Uma tragédia em São Lourenço da Serra, na Grande São Paulo. Um helicóptero caiu, matando as quatro pessoas que estavam a bordo. Uma delas era uma noiva que estava indo para o casamento. Era neste sítio, em São Lourenço da Serra, na Grande São Paulo, que aconteceria o casamento, às 16h. A noiva chegaria de helicóptero, mas só os organizadores da cerimônia sabiam. Seria uma surpresa para o noivo e para os convidados. Ninguém sabia, era uma surpresa para todos nós que estávamos lá no casamento. O helicóptero ia pousar em um campo de futebol aqui dentro do espaço onde aconteceriam a cerimônia e a festa de casamento. Quando deu a hora combinada e esse helicóptero não pousou, o dono do espaço começou a ficar preocupado. O helicóptero subiu daqui de Osasco, próximo daqui. E de lá aqui eu vou de máximo 15, 17 minutos, mais ou menos. E já estava se passando mais de meia hora. Ele, então, ligou para a empresa dona do helicóptero. Então, eles me informaram, a aeronave subiu, não temos informação. Aí, esperei mais uns minutos, liguei novamente. Não temos informação ainda, seu Carlos. Daqui a pouco me liga o dono da empresa, o senhor Rafael, e me passou a informação que havia um helicóptero caído aqui pela região de Itapecerica da Serra. Não tinha certeza se era da empresa dele. A confirmação veio em seguida. O helicóptero tinha caído em uma área de mata perto do quilômetro 307 da rodovia Regis Bittencourt. Estavam a bordo a noiva, Rosimere do Nascimento Silva, o irmão dela, Silvano do Nascimento Silva, a fotógrafa Naila Cristina e o piloto Peterson Pinheiro. Os quatro morreram na hora. Essas imagens mostram os convidados indo embora do local onde seria realizado o casamento. Durante a madrugada, parentes das vítimas foram até o Instituto Médico Legal. Esperar apurar, esperar o que vai dar. Só a perícia vai dar os casos do acidente. Aguardar. Tristeza, né, gente? A gente vai ao vivo até o IML Central aqui em São Paulo. Quem está lá é a repórter Gabriela Lisboa. Gabriela, bom dia. Que informações que você tem daí? Olha, Glória, eu conversei agora há pouco com o tio da noiva, o Marcos. Ele veio até o IML para organizar a liberação dos corpos da noiva, Rosimere, e também do Silvano, o irmão dela. Ele me disse que a liberação já está praticamente concluída, esse processo está praticamente concluído, faltam só alguns detalhes burocráticos, mas os dois corpos devem ser liberados agora no início da manhã. Ele me disse também que eles estavam no local da festa e viram pela internet, ele disse que foi o portal G1, eles viram pela internet que um helicóptero caiu. E aí eles decidiram ir até o local do acidente, chegando lá, os bombeiros já estavam lá, ambulâncias também já estavam lá, e aí eles reconheceram os corpos no local. Ele disse que todos morreram mesmo no local e confirmou também que a fotógrafa, a Naila, ela estava grávida de 6 meses. Até agora, até esse momento, nenhum parente da Naila veio até o IML, mas eu conversei também com um amigo do piloto, o Peterson. Esse amigo veio reconhecer o corpo porque os pais do Peterson, o piloto, eles são muito idosos e moram em Suzano, não teriam condições de vir até aqui. Ele disse também que a liberação já está encaminhada, deve acontecer agora nas primeiras horas da manhã, mas ainda não tem informações sobre o velório. Esse amigo do piloto também é piloto, ele disse que o Peterson tinha 33 anos de idade, era piloto há 6 anos e que esse trecho entre Osasco e o local da festa é um trecho considerado por ele piloto simples, de cerca de 10 ou 15 minutos e que ele não vê como poderia ter acontecido alguma complicação. Ele não tem nenhuma informação sobre o acidente. Ele disse que a perícia foi interrompida ontem por causa da chuva e que deve ser retomada hoje às 8 horas da manhã. Glória. Obrigada, Gabriela, pelas informações. A gente sente muito pelas famílias também das vítimas desse acidente, né?